Continuando a série sobre cidades vizinhas a Belo Horizonte, hoje vamos apresentar o distrito de São Sebastião das Águas Claras, também conhecido como Macacos. Localizado a 25 quilômetros da capital, é um vilarejo charmoso que atrai casais, esportistas e grupos de amigos que buscam diversão e tranquilidade. Uma de suas primeiras construções é a Igreja de São Sebastião das Águas Claras, em 1718. O povoamento do distrito de Macacos se iniciou logo no início do século XVIII com a descoberta do ouro na localidade. E esse nome Macacos se deve aos bandeirantes portugueses que chamavam de macacos os contrabandistas de ouro, que usavam esse trecho para poder contrabandear ouro. E como o macaco é um bicho conhecido como larápio, então a região ficou conhecida como a região dos macacos. E o que o turista vai encontrar quando chegar aqui em Macacos? O turista vai encontrar inúmeras pousadas de ótima qualidade, restaurantes com gastronomia muito variada, desde a nossa querida cozinha mineira até cozinhas, comidas mais exóticas. Vamos lá conhecer a cidade? Quem gosta de artesanato vai encontrar artigos bem interessantes. Este bazar vende objetos produzidos aqui mesmo em Macacos. Aqui a gente trabalha muito, o pessoal gosta muito de trabalhar com bambu. Faz muito fuxico também. Aqui dentro da loja da Adriana a gente vê vários artigos interessantes, mas tem um que chamou a atenção. Adriana, o que é isso na sua mão? Chicotinho queimado. E o que é isso? Isso aqui é um antigo brinquedo que a gente trabalha, né, com resgate de passado. E os meninos fazem uma roda e esconde chicotinho queimado e tem que achar. Quando o assunto é consciência ambiental, são os alunos dessa escola que dão um exemplo. Por uma iniciativa deles próprios, resolveram pedir as latas aos moradores, pintaram. Com isso, eles estão conscientizando os outros alunos a realizar a coleta seletiva dentro da escola. O turismo gastronômico é impulsionado por treinamentos oferecidos à população local. Este curso qualifica profissionais para atuar nos restaurantes e pousadas da região. O que eles estão aprendendo aqui? Aqui eles tiveram primeiro um módulo teórico com as nutricionistas, aprendendo sobre higiene de alimentos, higiene de equipamentos, sobre a pirâmide alimentar, e a gente está dando um módulo prático, que elas estão desenvolvendo receitas que são aplicadas em restaurantes. Então a gente trabalha desde pratos clássicos a releituras e inovações. Temos que atravessar esse riachinho aqui, vamos andando, e pé no chão, né? Agora começou Macacos Aventura Natural. Se você curte a natureza, pode caminhar pela mata rumo às cachoeiras e piscinas naturais. É bom sempre vir acompanhado de um guia, de um condutor, por questões de segurança mesmo. Ainda não sabe o que vai fazer este fim de semana? Então, venha conhecer Macacos.